Por isso, eles desenvolveram sentidos incríveis para perceber mudanças no ambiente antes da primeira gota. O instinto de sobrevivência é aguçado, e cada segundo conta quando a tempestade se aproxima. Sem aplicativos, mas com sensores biológicos, detectam variações de pressão, umidade e luz. Suas antenas funcionam como radares naturais, captando sinais invisíveis para nós. Abelhas voltam em massa para a colmeia antes da chuva, mostrando como a sobrevivência depende dessa percepção. Esse comportamento coletivo é resultado de milhões de anos de evolução, onde apenas os mais atentos prosperaram.